Isso é incrível! Eu disse que você ia aprender rápido, irmãozinho! Joe Canhota, pronto. El Matador, pronto. Rasta, pronto. North, ou... Oh, alerta de adaptação à altitude. Shakes e North Show. Quais são os resultados? Veja, são piores do que eu achava, professor. Veja isto. É, significa que as férias foram canceladas. Temos trabalho a fazer. Chega de moleza. Quero todo mundo no Strike Land amanhã. Professor. Vamos lá, pessoal. Vamos agilizar, hein? Super Strikers! Haja Fôlego. Versão brasileira DPN Santos. A gente tá nessas bolhas? Elas são simuladores de altitude e vão nos ajudar a analisar sua capacidade de se ajustar a altitudes diferentes. É? Por quê? Porque o nosso próximo adversário é o Iron Tank. E na casa deles. Eles estão invictos em casa. Invictos? Estão acostumados a jogar em níveis mais altos. Ah, mas eu achava que a Superliga era o nível mais alto. Não é isso. Este gráfico vai explicar. Tá legal, agora eu entendi. É, o Fortress fica no lugar mais alto do mundo. Bem mais alto que Strikeland. Correto. Ai, parece que eu comi uns 10 sanduíches antes de começar a correr. Caramba, eu sempre como 10 sanduíches antes da corrida e eu nunca fiquei assim. Ui, ai! Todo mundo reage de um jeito diferente à altitude. Quando ela é grande demais, há menos oxigênio no ar. E seu corpo precisa de oxigênio para funcionar. Se você não estiver acostumado com a altitude, seu corpo não funciona do modo como você espera. Mas o que acontece? Você se machuca? Você pode ter tontura, visão distorcida e perda de coordenação. Então, eu sempre me sinto assim quando eu vejo uma mulher bonita. Portanto... precisam estar preparados para jogar nessa altitude. Nenhum time jamais venceu o Aero Tank em seu próprio estádio. Os últimos 15 minutos de jogo serão mais difíceis para todos vocês. De volta para o simulador? De volta para o simulador. Senhor, eu peço permissão para descansar, senhor. Não! Apronte então para o combate, é essencial. Descansar. Precisamos equiparar nosso jogo aos dos Super Strikers. Desenvolver máquinas como as deles, como aquela do futebol 360 graus. Bobagem! Nós estamos com a vantagem. Lembre-se, nós vivemos nesta altitude. Se nos mantivermos em nosso programa de treino ridiculamente intenso, eles nunca serão uma ameaça ao Aero Tank em nossa casa. Sim, senhor! Os Super Strikers estarão acabados nos últimos 15 minutos do jogo, como todos os outros. Era como eu pensava. O North e o Shakes ainda não estão preparados para aquela altitude. Se os dois não estiverem bem condicionados para isso, o Iron Tank não vai ter dificuldade em vencer. Acho que o que planejamos vai deixá-los preparados. Eu não gosto nada desse olhar do professor. Deixa eu adivinhar. A gente vai para outra máquina. Muito bem, Shakes. Vocês dois têm que se arrumar e ir para o jato dos Strikers. E qual é a sua maior preocupação para o jogo contra os Strikers, treinador Fompush? Felizmente, a natureza está do nosso lado. Não sei como eles poderão se equiparar ao Aero Tank que está aqui em cima, enquanto eles estão lá embaixo. Invictos em casa e seus adversários não conseguem marcar nos últimos 15 minutos. E então, o nosso GPS está funcionando? Como um relógio.
Ainda não entendi o objetivo disso aqui. Você vai entender. Rapaz, o professor cortou a nossa verba de viagens. A gente vai dormir num saco. Bora lá. Hora de colocar isso aqui. Um paraquedas. Mandou bem, viu, Rasta? Se quiserem, podem saltar sem ele. Mas com certeza o pouso não vai ser muito confortável. A gente não vai pro aeroporto? Esse corte de despesas do professor tá indo longe demais. Se não quiserem, vocês não precisam saltar. Sério? Abra os paraquedas do 3. 1, 2, 3. Super Strikers! Como eles estão? Eles pousaram sãos e salvos. Então esse é o plano? Deixar a gente no meio do nada? Estamos a um dia do ponto de encontro. Quê? A gente tem que chegar lá em cima até amanhã? Caramba, isso não é possível! Claro que é. Nós temos até uma das máquinas do professor para mostrar o caminho. Vamos seguir em frente, gente. Senhor, nós temos razões para acreditar que os Strikers estão em algum lugar da Europa treinando nas montanhas. Você acha? Sim. Chame o Uber imediatamente. Diga que temos um problema de segurança. Agora! Sim, senhor! Peraí! Não dá! Preciso parar. Eu também. Quem levou embora todo o ar? Não sei, não consigo encontrar. Tudo bem. Algumas pessoas levam mais tempo para se adaptar. Então quer dizer que eu não posso fazer nada? Relaxa. Vamos montar o acampamento para passar a noite? É a melhor ideia que alguém podia ter aqui. Beleza, e aí amanhã de manhã a gente segue até o topo e depois se encontra com o time no local de pouso lá embaixo. Esse é o problema de subir. Uma hora você tem que descer. Não se você quiser ganhar a Superliga, cara. O único caminho é pra cima. Espero que durmam bem, Super Strikers. Ah, agora sim, isso eu adoro. Pepperoni e calabresa com marshmallows. Por favor. E bem rápido, tá? Isso mesmo. Ai, ai. Tô morrendo de fome. Vejo vocês mais tarde. Ou talvez não veja. Professor, perdi o sinal. O quê? Tava aqui noite passada. Como é que ele foi desaparecer? Gente! Pegadas e marcas de esqui. Hã? Ah, isso foi sabotagem. Alguém não quer que a gente chegue a tempo do jogo. O negócio é seguir em frente e pra cima. Saquei. Pra cima e pra cima, capitão. Onde eles podem estar? Não falta muito para o jogo. Eu tenho certeza que é só questão de tempo. E se não conseguirem? É para isso mesmo que temos isto.
Vamos, gente! Estamos quase lá! Eu não sei se eu vou conseguir chegar. Se você quer um bom motivo para terminar essa aventura, eu vou te dar um que é ótimo. A descida vai ser bem pior. Agora é só a gente encontrar o jato. Antes que ele vá embora. A gente precisa de um sinal. Como você fez isso? Será que é o professor? Eu acho que é um bom palpite, cara. Agora a gente tem que chegar lá e rápido. Alguma ideia? Esses troncos funcionam bem como snowboards! Uou! É isso aí! Vamos pegar nosso avião! Se eles não chegarem logo, teremos que partir sem eles. Eu não posso mais esperar! Eu vou enfrentar a natureza e resgatar nossos amigos sozinho! Boa sorte, meus amigos. Eu tentei. Jamais eu vou desistir de encontrá-los, meus amigos. O que é isto? O que é isso? Eu nunca desisti e agora encontrei vocês! Ah, esse avião! Eu devo me preocupar? Os últimos 15 minutos são sempre difíceis para qualquer time aqui. Eu cometi um erro. Gigantesco. Hoje é dia de jogo e a Fortress está pegando fogo. Pegando fogo no meio do gelo. Será que os Strikers vão quebrar a invencibilidade do Iron Tank? Se eles conseguirem chegar inteiros até os últimos 15 minutos. Eu tenho que admitir, bicho, esse lugar é gelado demais pra mim. Isso não é nada, cara. Em comparação com as montanhas, isso é brincadeira de criança. Shakes, Norte, Rasta Mágico, mas eu peguei o GPS. Ah! Os Super Strikers parecem bem. Shakes! E o goleiro espalma. Espertos os Super Strikers, estão bem preparados. Uber! Que tipo de jogada é essa? Aí, não quer jogar um pouco de futebol, não? Chegamos ao fim do primeiro tempo e o placar continua 0-0. Não sei não, Mac. Eu não acho que o time da casa vai conseguir vencer jogando desse jeito. Vocês fizeram um excelente trabalho cansando os Super Strikers. Sim, senhor! Eles não terão a menor chance no segundo tempo. O Shakes, o Norte e o Rasta não deviam ter iniciado a partida. É óbvio que eles vão falhar nos últimos 15 minutos de jogo. Sim, senhor!
Ahá, agora o jogo melhorou. O Iron Tank aumenta a pressão. É isso aí, Mac. Finalmente o jogo começa a ficar interessante. Será que o North Shaw é capaz de pará-lo? Não! Não dessa vez! E agora? O Iron Tank inaugura o placar. Eles fazem 1-0. Como os Super Strikers vão marcar quando seu principal atacante parece ter corrido uma maratona? Eu não sei se eu consigo continuar, capitão. Você chegou até aqui, Shakes. Quer desistir mesmo? Parece que os Super Strikers se reanimaram. Eles estão tocando bem a bola! Gol! Os Strikers conseguiram acabar com a maldição dos últimos 15 minutos! Mas será que vão conseguir o gol da vitória ou será que ele vai para Iron Tank? Existem meios de superar a altitude. É, eu acho que aprendi lá na montanha. Você tem que conservar a energia. E usar a que você tem da melhor maneira possível. Vamos lá, a gente pode derrotar esses caras agora. Mas só se vocês dois aguentarem firme. Isso aí. Respira. Shakes está cheio de gás. Eu acho que falamos cedo demais. Muito cansado. Encontre um motivo, Chase. Pegadas. Hã? Então, foi você! Você roubou o nosso GPS. Pelo jeito, não foi suficiente. É suficiente pra mim. Que bela jogada! Foi gol? Shakes, você conseguiu! Olha o replay! Que final de jogo! O Iron Tank foi derrotado em casa pela primeira vez na história! É um jogo pra entrar no livro dos recordes! É isso aí! Pelo jeito você não estava errado, né, professor? Shakes, a gente conseguiu, irmão! Vocês vão fazer 100 mil flexões! Shakes, você não pode ganhar do Iron Tank em casa! Já ganhamos! Isso não é justo! Você é tão imaturo! Esfria a cabeça! Isso aqui vai esfriar a cabeça dele!